Bom dia pessoal, sou o mecânico parceiro. No vídeo de hoje vamos falar sobre injeção eletrônica de moto. É uma dica muito rápida. Se resume no seguinte: sensores, trabalho com 5 volts, atuadores, 12 volts. Vocês vão entender por que é importante saber esse conceito básico. Vamos dar sequência no slide. Estes são os principais sensores da injeção eletrônica de uma moto. Observe o sensor da temperatura do óleo, o sensor híbrido que compõe sensor MAP, TPS, sensor da temperatura do ar da admissão, sensor de inclinação, sensor CKP, que é o sensor de rotação, e a sonda lambda. Veja bem, se você pegar na literatura para testar esses sensores, você verá que a literatura vai indicar valores oscilando de 0 até 5 volts, exceto a sonda lambda, que recebe 12 volts na sua resistência de aquecimento, correto? Porém, o seu sinal oscila de 0 a 0,9. Então, pessoal, por que é importante saber que os sensores trabalham com 5 volts? Pelo seguinte: se você for medir no conector do sensor a alimentação dele e você encontrar acima de 5 volts, isso indica que o circuito está em curto com 12 volts. Eu já peguei muito esse defeito na YBR, na Titan. De eu colocar ali para medir ali a corrente que está chegando na temperatura do óleo, e vou lá ver, está dando 12 volts, quer dizer, o chicote está em curto com o positivo. No MAP eu já peguei esse defeito também, no TPS também. Então é importante gravar esse conceito básico por causa disso. Sensores oscilam até 5 volts, exceto a resistência da sonda, que é 12. Fixo. Então é isso, pessoal. Agora vamos falar sobre os atuadores no próximo slide. Estes são os principais atuadores da injeção eletrônica da moto: o bico injetor, a válvula IACV e a bomba de combustível. Todos eles trabalham com 12 volts, correto? Se você for medir, ele cai um pouco, 11,5, certo? Qual que é o detalhe, a diferença entre eles? Tanto o bico quanto a válvula IACV recebem diretamente da central do motor essa voltagem, correto? Já a bomba de combustível, por ela ser um atuador que consome um pouco mais, ela passa por um relé, certo? É o relé da bomba de combustível. Então você deve ficar atento a isso. 12 volts são os atuadores, 5 volts sensores. Detalhe entre os atuadores: bomba de combustível possui relé, bico e IACV direto da central. Hoje foi só essa dica rápida, pessoal, para vocês memorizarem isso. Sensores 5 volts, atuadores 12 volts. Para na hora do teste você já ir com isso já em mente, certo? Então, se eu lembrar de algum detalhe, eu vou deixar na descrição do vídeo. Tem um vídeo de diagrama elétrico aqui na tela final, para quem quer aprender a ler um diagrama elétrico, basta você clicar nele, eu estou explicando mais detalhadamente nele. E no mais é isso, pessoal. Um abraço a todos aí, valeu!